Papo Reto, PJ. Apresentação, Alexandre Leno. Segunda, dia 26, às 7 da noite, tem Caravana da Vida em São Mateus, na Praça da Igreja Velha, no centro. Estamos aqui, né, com o pessoal da Caravana da Vida, eles vão estar se apresentando e fazendo convite para toda a população de São Mateus. Olá, São Mateus, eu sou o pastor Carlos Salvador, estou aqui acompanhado, produtor, diretor da Caravana da Vida, nosso amigo Ayrton. Nós, no dia 26 agora de junho, nós estaremos aqui em São Mateus, na Caravana da Vida, um projeto que já vem há 12 anos, desde a Rádio Boa Vista, ano após ano, levando uma mensagem de esperança, de fé e, acima de tudo, as bandeiras de luta pela vida com o senador Magno Malta. O Ayrton, que é o diretor da caravana, o produtor, ele vai estar passando para vocês maiores informações. Isso é muito importante, que você e sua família estejam nesse evento, que não é um evento só musical, mas é um evento informativo e educacional. Nós estamos vivendo uma época no Brasil onde, por exemplo, hoje 38% da população do Brasil é uma população evangélica, população cristã, sem contar os evangélicos e contando com os católicos. E é muito importante você se informar hoje do que está acontecendo no nosso país. É um evento onde nós vamos estar junto com a família, mas vai ter informações preciosas do que tem acontecido hoje no nosso país através do nosso senador Magno Malta. E você vai ter um momento único para estar junto com a família e a gente celebrando a paz, celebrando a vida. E vai ser importante você estar com a sua família lá. Te convido a você estar junto. Dia 26 de junho, dia 26. Às 19 horas, na Isso. Praça da Igreja Velha. Nós vamos ter lá, vamos ter Rafael Malta, vamos ter Lauriette, senador Magno Malta, André e Felipe, J.A. Todo mundo fala assim, o J.A. parou de cantar, não, o J.A. está fazendo turnê no Brasil inteiro, está com CD novo. Então, vamos ter o Jean Felipe, que é um menino da dupla antiga Jean Juliano. Vai ser uma bonita festa, eu convido você e sua família para estar lá. Está confirmado em São Mateus, pela primeira vez, a Caravana da Vida, dia 26 de junho, às 7 da noite, na Praça da Igreja Velha. Só acontecia na Grande Vitória, mas São Mateus agora foi premiado com a Caravana da Vida. Vai ser um showzão, vai vir gente de tudo quanto é canto e uma multidão vai dominar essa cidade. E nós juntos, os cristãos de São Mateus, independente de religião, vai glorificar a Deus no meio da rua, na Caravana da Vida. Te espero lá, eu vou. Eu também. Lauriette! Nota A! Magno Malta! E a vida se vier, noites traiçoeiras, se a cruz pesada for. A dupla André e Felipe! Rafael Malta. Meu rei, eu te adoro. Jean Felipe. Abraça de uma vez. Todos juntos, ao vivo. Caravana da Vida, segunda, dia 26, em São Mateus, na Praça da Igreja Velha, no centro. Você não pode perder.